Ñanderu, ñanderu tupã, ñanembouarekuéri, rejareko peteĩ, ayru, akuru oyogureko ayru ñachirõ ñandereve, tove koaere, peteĩ rupi ñandekuai, peteĩ ñachirõ jareko koaere, toveto iporã eve, koaere, iporã, chéve añuñe'ẽ, yvypokuére javípe, kovaʼe nde guirami, ñachirõ reve koaere, cheru, tupã. Coaere aguijevete, caivete, aguijevete. Ministério do Turismo, Secretaria Especial de Cultura, Secretaria de Estado da Cultura e Fundação Marco Polo apresentam uma produção da Galeria Jaidres Bell de Arte Indígena Contemporânea, em parceria com a produtora Sem Início, Sem Fim. Nhétiro, Artes Indígenas em Rede. Um ciclo de entrevistas em formato podcast em que Jaidres Bell e eu, Idahuri Cadwell, recebemos personalidades da arte indígena contemporânea, debatendo sobre o cenário atual das artes dos povos originários e tecemos redes de pensamentos e ações coletivas. Começa agora Nhétiro, Artes Indígenas em Rede. No sétimo episódio da série Nhétiro, Artes Indígenas em Rede, Idahuri Cadwell entrevista Gustavo Caboclo, que inicia falando sobre o livro Semente de Caboclo, premiado no concurso Tamoios de textos de escritores indígenas em 2018, onde reflete questões profundas como sua ancestralidade em diálogo com a diáspora indígena que ocorreu com a sua família. Assim, reflete o lugar da arte indígena na contemporaneidade. Começa agora o episódio Semente de Caboclo. Bom dia, boa tarde, boa noite aos nossos ouvintes de Nhétiro. Conversas com artistas indígenas. Conversas em rede. E o nosso convidado de hoje, com muita alegria eu tenho ele aqui nessa presença virtual, é o Gustavo Caboclo. O Gustavo é um artista, é um multiartista, né, que tem se destacado nessa cena da arte indígena contemporânea. E a gente vai ter a oportunidade de poder escutar ele um pouquinho sobre sua trajetória, seu trabalho, seu pensamento. E eu gostaria de começar, é bom começar pelo início, nem sempre, mas eu pensei, já que a gente está entrevistando hoje, conversando hoje com o Gustavo, para que ele pudesse nos contar dessa semente de caboclo, já que ele é o Gustavo Caboclo, que ele pudesse nos contar um pouco sobre essa ideia, que é um livro intitulado Semente de Caboclo, que ele publicou, se eu não me engano, em 2017, né? Então, a caminhada dele já tinha se acumulado um pouco e resultou nesse livro. E, ao mesmo tempo, ele está falando da semente de si. Então, Gustavo, boa tarde, bom dia, boa noite a você, os nossos ouvintes. Por favor, se apresenta para nós. Semente de caboclo, maravilhoso. Vamos lá, conectando aqui, né? Sempre dando esse tempo mesmo para chegar, né? Feliz de estar aqui conversando com você, Idahuri. Mais uma conversa, mais um diálogo. E partindo dessa semente de caboclo, que é um começo e é um fim também, vou logo começar pelo final do livro. Então, o final do livro, ele finaliza com, né, uma cena onde o personagem, ele abraça o próprio mundo e ele entende que o mundo é uma semente. E ele mesmo se questiona e pergunta, se o mundo é uma semente, será que tem como plantar o próprio mundo, a terra, né? Será que tem como plantar essa terra? E quando ele abraça a terra, ele entende que ele é uma semente também. Então, esse é um início, é um fim também, essa semente,
E esse pensamento, né, de que o nosso corpo é terra, né, essa ideia que vem circulando em vários pensamentos, né, dos nossos parentes, eu acredito que isso é uma coisa que, na prática, a gente consegue exercitar, né? Pensando que a gente pode, sim, plantar o nosso corpo, a gente pode deitar na terra e simplesmente plantar o nosso corpo para ver o que nasce a partir daí, né? Então, esse livro, ele trabalha um pouco dessa ideia do deslocamento de sementes, né? Então, sementes que vêm de Roraima e atravessam todo um percurso até chegar no Paraná. Então, esse é o território, né? Essa é a terra onde a gente semeia, planta as sementes, onde várias sementes foram se espalhando nesse caminho. Esse livro fala até essa brincadeira, né? Então, para onde que essas sementes foram parar? Essas sementes que saem de um território indígena, de Roraima, da Serra da Lua, da terra indígena do Kanawhani, e vai se espalhando e passa por uma série de lugares até realmente essa semente encontrar a terra no Paraná. Esse livro, fico contente de estar aqui voltando a ele, ao contexto de quando ele foi apresentado, né, durante o concurso Tamoios, que é um concurso de escritores e artistas indígenas, e um evento onde a gente pôde se conhecer também, né, Idiahuri? Então, eu passo por essa memória também, isso é muito interessante, porque aqui a gente começa a cruzar tempos também, né? O tempo de quando você apresenta um trabalho, o tempo da escrita, o tempo de um desenho, o tempo de uma história também. E uma história que a gente, né, através do desenho, tenta compreendê-la também. Então, o começo é isso, começamos realmente por esse projeto que, para mim, ele vem norteando muitas coisas desde então, né? Por se tratar de um livro e enxergar também os livros, né, a própria literatura e a ideia de literatura habitando várias mídias também, né? E eu acredito que essas todas são sementes possíveis da gente estar olhando a nossa história. Muito bom, Gustavo. É realmente uma alegria poder estar aqui conectado com você, relembrando esse encontro nosso, isso que move a gente, esses encontros, assim, né? E você mencionou desse concurso Tamoio de escritores indígenas. Na verdade, você estava apresentando o seu texto, que foi premiado, na verdade, né, nesse concurso. E que é um concurso, aliás, produzido pelo professor Daniel Munduruku, né, que é esse pioneiro desse campo da literatura indígena, né? Então, eu vou entendendo que talvez tenha sido primeiro através da literatura, né, que você deu vazão a essa narrativa sua, pessoal, né, e familiar, né, que quando você conecta o lugar que você nasceu com o lugar dos seus ancestrais, né, Paraná, Roraima, né, você fez essa operação, digamos assim, por meio da literatura, né? É isso, assim, que a gente pode entender? Pois é amplo, né? Porque aí já vem a primeira pergunta, né? O que é literatura? O que é literatura, né? É quando a gente ouve uma história, quando a gente escreve uma história, quando a gente percebe uma história, ou a própria vida. Enfim, eu acho que é muito grande, mas sim, com certeza, eu diria até a palavra, né? A palavra é um ponto de partida, a própria palavra, e como o desenho acompanha a palavra, né? Então, muitas vezes eu vejo um desenho como um texto também, ou um texto como uma história, e a gente leva uma história escrita para um bordado, por exemplo, isso também pode ser uma literatura. Mas sim, ali realmente é uma primeira vez que eu apresento publicamente a história da nossa família, da minha mãe, né, uma primeira apresentação de um percurso que vinha acontecendo já há algum tempo,
né? Eu costumo ter esse marco na minha vida de, em 2011, que eu acredito que é quando eu inicio as minhas questões artísticas, assim, ou esse lugar do artista, assim, como um entendimento de produção e de autoentendimento, né? Então, com certeza, nesse concurso e nesse encontro, ele é um fruto de várias voltas, né? De várias dessas sementes e da própria reflexão, não só da palavra caboclo, mas desses lugares de nascimento, lugares de deslocamentos, do que a gente poderia chamar de diásporas também, de territórios e aproximações de territórios e fronteiras. Então, na verdade, assim, mais do que a literatura, eu diria que esse campo artístico, assim, de expressão criativa, onde ele pode acontecer de qualquer maneira, de qualquer forma, inclusive, né, o que a gente vem falando na nossa própria palavra, no, nos nossos olhares, ou os encontros podem ser uma expressão artística também, eu acredito, é isso. Eu acho que esse é as voltas que a gente acaba dando, e esse é o campo fértil, digamos, para estar refletindo uma história pouco ouvida, uma história onde muito silenciamento ou falta de respeito mesmo acabou ocupando, e eu fui presenciando tudo isso ao longo da minha vida, e aos poucos na arte fui entendendo esse espaço de estar refletindo, produzindo, escrevendo, trocando, desenhando. E com certeza uma base no meu trabalho todo é o desenho. Eu gosto do desenho como essa força de síntese. O desenho é a hora que eu vou ali e deixo realmente as coisas fluírem, né? Esse pensamento de rio, né? Quando a gente está numa conversa e a gente traz essa palavra fluindo, né? Uma palavra tão bonita que você mesmo trouxe há pouco, e a gente deixa fluir, e eu acredito que o desenho tem essa força, e é uma força realmente que acaba nos levando de um lugar ao outro, assim. Então, são muitas histórias, muitas coisas que foram acontecendo, e eu fico muito feliz de ter topado, digamos, com essa pedra no meio do caminho, que é um terreno fértil que chamam de arte, né? Mas eu acho que para mim é só realmente essa uma possibilidade aí de estar refletindo uma história muito grande, né? Muito bem, Gustavo. Você dá para ver assim que você é uma pessoa muito sensível e um pensador também, né? Porque essa configuração de pensar a história, né, do Brasil, né, como uma diáspora, né, dos povos indígenas dentro desse território, eu acredito que não é uma coisa que é muito comentada, né? Pensar na diáspora das pessoas indígenas, né, dentro dessa terra, né? Fala-se, as violências são inúmeras, né, nessa estrutura colonial e de violência, mas eu achei muito interessante você seguir esse rastro dos ancestrais, né, da forma que você tem feito, com várias linguagens assim mesmo, né? Isso que eu acho que me chama a atenção e tem chamado o mundo das artes, a atenção do mundo das artes, né? Porque, enfim, eu acho que a gente pode ir espiralando, né, entre os temas, porque eu pude fazer esse trabalho também de edição do catálogo da exposição Vechua, Nós Sabemos, né? Que foi uma exposição na Pinacoteca de São Paulo que reuniu 24 artistas indígenas de todas as partes do Brasil, artistas e coletivos, que foi uma curadoria feita pela Naine Terena, né? E você era um dos integrantes, dessa exposição, né, que aconteceu na Pinacoteca de São Paulo de novembro a março, novembro de 2020 a março de 2021, né? Eu estou trazendo assim já um outro momento, né, de arte, pensamento, né, que você continua também se expressando. Você é um dos autores dos artigos que compõem esse catálogo, né,
com esse questionamento, com esse título, né? Onde está a arte indígena do Paraná, né? Então, dá para quem vai seguindo o teu rastro e você seguindo o rastro dos ancestrais vai vendo que essa semente de caboclo ela foi se expandindo, né? Para se perguntar sobre essa terra que você nasceu, né? Que é o Paraná. E essa conexão Paraná-Roraima, né? Importa muito esse hífen mudo, né? Essa conexão, né? Que é por meio da semente da terra, né? Que você já dizia, né? E eu acho essa interrogação que você traz, onde está a arte indígena no Paraná, muito interessante, né? Você traz uma rede de artistas indígenas, né? Caingangue, Xetá, Guarani Mboiá, né? E, enfim, tem também as obras, é muita coisa realmente. Eu queria que você pudesse comentar também um pouco sobre esse movimento, né? Que você estava agora não mais numa busca assim, do seu coração, digamos, é do seu coração de todo modo, mas não mais da sua só pessoa e família, mas dando os braços, né, para outros artistas também, né? Sim. Bom, vamos aí, vamos dar essa volta. Acho que a volta começa com justo essa formulação que eu venho provocando, que é o retorno à terra, né? Meu trabalho, ele parte daí, a gente brinca até, né? Quando é o seu primeiro retorno à terra? Essa é uma boa brincadeira. E eu acredito que o meu primeiro retorno à terra acabou plantando essa semente em mim, né? Dos vários retornos, esse entendimento, essa compreensão. E aí a gente vai perguntando qual terra, quais terras, né? A terra indígena, a terra, o território originário, a terra, o planeta Terra, qual terra, né? Para onde voltar, né? De que modo, como caminhar. E várias vezes, quando eu trago essa provocação, existe algumas pessoas fazem a interpretação por uma via romântica de uma volta, né? Ah, você está voltando. Até às vezes uma interpretação da volta ao passado. Nossa, você está voltando para o seu passado. E eu acredito que a palavra que você evoca, né? Os rastros ancestrais, é muito mais por aí, né? A gente está trabalhando uma caminhada, e várias vezes eu falo que não é uma volta, é um caminho de ida, né? Então esse é o caminho de ida, é para onde estamos indo, não é para onde estamos retornando no sentido de voltando no tempo ou qualquer coisa assim. Então é importante essa compreensão. Então, claro que eu vou ali acessar as fogueiras da minha mãe, as fogueiras dos meus avós, as fogueiras das minhas tias, dos meus primos, de todos eles que vêm plantando sementes e criando memórias e criando rastros e produzindo, né, a existência indígena ou apixana, e isso muito nos alimenta, né, enquanto um corpo ou uma semente coletiva nesse sentido, né, do passo a passo mesmo, né? Então, quando a gente dá um passo para trás, então, para retornar um pouco e percebe essa diáspora, né, esse pensamento diaspórico, onde ele muitas vezes é reconhecido no pensamento das questões, né, africanas, né, e no contexto brasileiro, quando a gente pensa isso que você traz, as questões indígenas e da circulação dos povos indígenas no território brasileiro, existe aí um preconceito gigantesco que as pessoas fazem a todo momento, né? Então, se você saiu, digamos, de um território originário, pronto. Então, você deixa de ser aquilo que você afirma que é, enfim. Então, vem carregado desse pensamento, e a expressão e a criatividade, a autoestima, todas essas questões, elas vão indo para onde? Elas vão se esvaziando, né? Esse sentido, essa possibilidade de existência, né? Então, eu vi sim na trajetória da minha mãe uma resistência ao longo de muitas décadas, não só na busca de realmente reencontrar a mãe dela, e ela sabia onde que isso, né, onde que era esse território originário, onde isso estava localizado por conta da memória dela, e
isso é realmente impactante na minha trajetória, esse caminho de ida que ela fez, que é um caminho de retorno. E aí, quando a gente amplia para esse exemplo que você traz da exposição Vexua, ele é justo esse entendimento e reconhecimento de territórios, né? Então, se eu nasci no Paraná e eu venho provocando essa ideia, quando falo, ah, de onde que você é? Eu sou de Curitiba, Roraima. Então, estou aproximando Curitiba-Paraná de Curitiba-Roraima, redesenhando fronteiras, repensando o território, o que é um território originário, e propondo, inclusive, isso, né? Está aqui um manifesto Wapixana no Sul. Estamos aqui, estamos vivendo. E quem está neste território originário? Ah, são os Xetá? É o povo Xetá? É o povo Guarani, Mbiá? É o povo Kainga? Então, o mínimo que a gente pode estar fazendo é estar em diálogo. Então, uma das obras que nascem nesse percurso aqui de socialização, de trabalho, de pensamento, de movimento, né, e contextualização também, entendendo todo o contexto indígena aqui no Paraná, a gente acaba realizando intercâmbios nesse sentido. Então, sim, né, uma das obras, ela se chama Estamos em Diálogo, e foi realizada em conjunto com a Camila Kaingang. E a ideia desses trabalhos é para que nos aproximemos né, a gente possa se aproximar da história de cada um. Então, não só essas narrativas que eu acabo trazendo das nossas fogueiras ancestrais, mas sim a das pessoas que estamos colaborando, né? E aí a roda fica maior, e isso é muito bonito, né? Então, quando estamos em diálogo, que é o que essa obra provoca, ela provoca realmente essa possibilidade do encontro, entender a trajetória de cada um, né? Essa que é a ideia que a gente tenta movimentar. E assim, uma breve contextualização que é importante marcar, né? Então, em 2019, no final de 2019, fizemos a exposição Netos de Mako Naiman, junto com Jaider Isbell, e foi em um desses encontros que a gente fez durante a exposição, que a convite da professora Anelisa, a gente pôde estar ali produzindo um mural na parede do MUSA, no Museu de Arte da Universidade Federal do Paraná, e a gente trouxe, né, eu trouxe esse questionamento de deixei uma parede em branco e falei, onde está a arte indígena contemporânea no Paraná? Aí o primeiro pensamento que nasceu ali foi assim, no Paraná ou do Paraná? No Paraná ou do Paraná? Arte indígena no Paraná ou do Paraná? Pertence ao Paraná ou está no Paraná? É do Paraná ou está no Paraná? E ficava essa coisa dando uma volta e ecoando, e aí esse entendimento de que é uma arte que circula no Paraná, não pertence ao Paraná, só está nesse contexto, né? E aí a gente conseguiu realizar uma obra, uma pintura coletiva, e a expressão de vários povos daqui, né? Em um trecho da parede a gente coloca assim, eu vim, e aí cada um colocou o seu nome, pôde contar um pouco por que que veio até ali, e essa força do encontro, né? Eu lembro que foi muito forte para mim, a Juliana Querechu, ela começou a contar, quando eu veio essa provocação, eu vim, ela contou realmente de onde ela veio, numa história muito, muito forte, e ela trouxe na forma da pintura, livre, e ela estava ali fazendo essa pintura, e aí me provoca também, vai, ah, pinta ali também. E aí essa linguagem, esse diálogo, essa possibilidade de encontro através da produção da arte, né? Então, quando a gente traz esse questionamento, ele é realmente assim, um convite, né? Um convite de apresentação. A gente pode perguntar onde estão as várias artes, né? Não significa que é uma articulação apenas da arte indígena, mas uma apresentação da arte. Mas quando a gente localiza o lugar, a gente convida para que cada um apresente, né? Se apresente, se represente, essa ideia da autorrepresentação, né? E do protagonismo indígena. Então, ele tem a ver com isso,
e a possibilidade de transformação, né? Então, eu mesmo gosto muito, sim, da palavra artesanato. Por exemplo, que eu aprendi com o Dival da Silva, que é do povo Xetá, que essa é uma palavra profunda. Várias vezes existe um entendimento primeiro que também faz esse comparativo, a arte contemporânea, o artesanato, o que é maior, o que é menor, o artefato, que é um negócio antigo, é isso, é aquilo, todas essas dualidades que sim, essas discussões são importantes, mas o Dival, eu aprendi com ele que o artesanato é uma expressão do rastro ancestral dele, é isso que significa, é uma palavra potente, forte, não é uma palavra menor, nesse sentido também da interpretação da palavra. Então, é um pouco disso. Eu acredito que é importante manter esse tipo de encontro, produzir mais, e é uma coisa que com certeza eu quero fazer mais ao longo dos próximos anos. Então, como um bom artista que trabalha com bordado, tecelagem, você está também me ajudando a tecer, né, os rumos dessa nossa troca aqui. Porque foi muito bom, enfim, são realmente vários tópicos assim, né, que você traz. Você falou assim desse primeiro retorno à Terra, ouvintes, porque no artigo que ele escreveu e eu tive que editar, eu editei no catálogo Vexua, ele escrevia assim, né, meu primeiro retorno à Terra em 2001, né? E essa expressão, meu primeiro retorno à Terra, foi uma das coisas que mais me chamou a atenção no texto do Gustavo, né? Meu primeiro retorno à Terra, sem maior contextualização, pareceu assim, que todo mundo tem alguma hora o seu retorno à Terra, né? E era isso que o Gustavo estava comentando, assim. E eu achei engraçado, acho bom esse jeito de expressar, né? Meu primeiro retorno à Terra, né? Um despertar, né? Uma conexão que você tem feito render, né, através de vários encontros e linguagens, como a gente está aqui também tecendo assim, na nossa conversa. Né? Eu também endosso assim, a sua visão, a visão que a gente está aqui trazendo de que há muito preconceito sim, sobre invisibilização, sobre esse fato social de uma diáspora, da desterritorialização dos povos indígenas no Brasil e em outros países, certamente, né? Também, que faz, aliás, com que muita gente saia do seu território originário, né, em busca de uma condição de vida melhor, como a sua mãe, como o meu pai, né? E a vida segue, né? A vida segue sem essa cartografia colonial, não é verdade, né? Que denominou as ruas, os logradouros, as cidades, os estados, de um certo ponto de vista, né, dominante, que não está ligado com essas memórias, né, esses rastros dos ancestrais que movem você, tanto como, aliás, também me movem. Né? E eu gostei também de você poder trazer o Jaider Isbell nessa exposição Netos de Macunaíma, né, de 2019, que é, na verdade, esse ponto que não foi trazendo numa ordem cronológica, né, porque eu falei do Semente de Caboclo e depois Vexua, e você falou, no meio tem esse evento muito importante, e eu entendo que foi muito importante mesmo, em vários sentidos, assim, né, o Jaider Isbell é o meu colega nesse Inhetiró, ele também está entrevistando outros artistas, e depois a gente também ainda vai conversar no final. E você também ampliou esse questionamento justamente que você já tinha estampado na parede, né? Onde está a arte indígena contemporânea? Onde está a arte indígena no Paraná? Né? Esses trabalhos são realmente muito bonitos. Assim, eu queria... Eu queria poder ler, então, você tem essa produção realmente que é multimídia mesmo, né, digamos assim, né, são vários materiais, né,
E tem um lindo bordado vermelho, um quadrado vermelho que você escreve assim com a sua mãe, né? É, eu queria trazer isso, se você puder comentar, Gustavo. É, em que você escreve de um jeito muito bonito aqui, visualmente, está aqui no catálogo, uma obra que estava nessa exposição, né? O fio tem memória da pororoca wapichana, ou wapichana, fiado por vovó. Os deslocamentos Roraima, Paraná, conectam povos, artes, artesanatos, mãos, mães. Somos vivos e estamos entre mundos, nas lutas das autonomias das nossas vozes. Viva! Viva, viva! Pois é, então, o fio, né? Esse fio realmente ele tem uma memória, e quando a gente traz esse pensamento que a gente está agora, diaspórico, é incrível mesmo, é incrível pensar nos fios, inclusive estes fios que bordamos em conjunto, e pensar a trajetória do próprio fio ali como uma memória, né? Não é um fio qualquer ali que estamos trabalhando nesse projeto. É, gostaria de falar isso também, que esse é o exemplo aí que a gente pode enxergar, né? O que, que é literatura? É um bordado que está num pedaço de pano exposto numa exposição ali de artistas indígenas na Pinacoteca? É isso? Isso é literatura? Estamos escrevendo alguma coisa fazendo isso? Ou a literatura é realmente a nossa vovozinha que estava lá fazendo esse fio ali? E por conta das histórias e da prática e da vivência ali que foi sendo produzida ao longo das vidas, né, das várias vidas. Então, é interessante demais. Eu quero marcar essa história, vou aqui passar por ela rapidamente. Esse fio, como que ele acontece? Quando a gente fala da pororoca wapichana, estamos falando da história da minha mãe, do deslocamento, dessa diáspora, né? Eu prefiro, em vez de usar a palavra diáspora, eu fui logo me apropriando da palavra pororoca, né? Acho que fica bem mais bonito, é bem mais ilustrativo no sentido da violência mesmo da coisa. Porque é uma pororoca, ela sai de lá, não por uma escolha, como você estava falando, aí essas possibilidades de vida, né? Então, um trajeto muito violento dessa diáspora, dessa pororoca, que, né, como explicar um wapichana no sul? Alguém que sai de uma aldeia em Roraima e aí está aqui no Paraná. Então é muito, muito longa, essa história ela é muito complexa e cheia de camadas, então a pororoca eu acredito que ela dá conta de trazer essa imagem, né, de movimento, de deslocamento. E essa luta por autonomias que estamos falando tem muito a ver com isso, né? Porque a minha mãe, ela foi dada, essa é a história que eu venho repetindo, né? A minha avó deu a minha mãe para uma enfermeira missionária. Por quê, né? E aí são várias respostas, mas uma delas é sim essa aposta numa possibilidade de vida, né? Uma não satisfação com o lugar que ela estava, tentando procurar um novo caminho para os seus filhos, enfim, um ato de resistência. É uma contradição grande, né? Parece um abandono, ao mesmo tempo que se trata de uma aposta, ou quem sabe uma semente, né? Então, em alguns momentos eu me apresento assim, quem eu sou? Quem é o Gustavo Caboclo? Eu sou um recado da minha avó, que deu à minha mãe, e estamos aqui, né, contornando tempos e fios e costuras, e a luta é a mesma, a luta por autonomia, autonomia da cultura, autonomia da existência, da sobrevivência, da expressão, da fala, né, de ser reconhecido como gente que seja, de ter uma história que ela pode ser expressada e não precisa vir cheio de preconceitos ou não ser levado a sério, ser levado como uma brincadeira. E quando a gente fala desses deslocamentos Roraima, Paraná, a gente já desloca também o acento, né? Esse Roraima, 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 Roraima e Paraná, Paranã.
e tenta trabalhar um pouco onde que estão essas tônicas, né? Roraima, Roraimã, né? Teve um senhor uma vez, Taurepang, seu Avelino, que estava explicando essa origem da palavra Roraima. E esse man, se eu me lembro bem, tinha a ver com esse mal também, um grande mal, algo nesse sentido. Ficou um pouco essa semente em mim. Não sei se eu aprendi direito, talvez tenha que ir lá conversar com ele. Mas isso que eu captei, eu tentei transformar também num Roraima, Roraimã, Roraimá. Então, isso mesmo, essa diferença das tônicas, assim, por mais que seja um detalhe ali sutil, é uma leitura possível, assim, que de deslocamentos também nas palavras, e eu acredito que isso é importante, porque a maneira como a gente conta uma história é que muda o entendimento dela, né? Então, se durante uma vida, a minha vida, eu estava ali ouvindo uma história da minha mãe silenciada mesmo, não reconhecida, não ouvida ou não escutada, todas essas palavras, eu de algum modo também peguei isso para mim, eu estava ali sentindo e entendendo essas dores. E quando a gente fala sobre conectar artes, artesanatos, mãos e mães, tem a ver com isso também, essas várias mães, essas várias mãos, esses vários fios. E, né, para ilustrar isso, eu diria também que esse fio que a gente está falando, bem específico, esse fio Apixana, ele vem de uma senhora que a gente sabe quem é, e é muito impressionante, porque eu conheci ela na terra do Canaanim, lá no Canaanim, e ela foi uma senhora que ela foi adotada pela minha avó. Então ela não é filha da minha avó, mas ela é uma senhora que foi adotada. Ela já é uma senhora agora, né? Mas quando ela era criança, ela chegou sozinha, ela chegou andando, ela chegou caminhando sozinha, vindo de outra comunidade com a história dela, e ela chegou lá, e quem a acolheu, essa criança, entre muitas aspas, vou colocar assim, abandonada, mas essa criança que chegou lá foi acolhida pela minha avó. Então, olha essa costura de tempo, como contar toda essa história, né? A história dessa mulher que chega até a comunidade e é adotada pela minha avó, e a minha mãe, que é uma criança que foi dada e foi doada, né, para o mundão. E aí é uma obra, essas obras têxteis, assim, com esse fio específico, para mim elas costuram também essas histórias de mães e mãos, né? Então, e mãos Wapixana, né, em deslocamento. É uma senhora que veio de uma outra comunidade também. Era uma criança que veio de uma outra comunidade andando. E tudo isso, eu acredito que cruza o nosso caminho quando a gente vai percebendo realmente que essas coisas estão ali presentes e gritando, assim, são histórias que realmente estão gritando muito, muito alto mesmo. E eu acredito que, fico muito feliz, assim, de ouvir aqui de volta esse texto, porque para mim isso tem a ver com as lutas das autoestimas, sim. Então, né, as lutas das autonomias e das autoestimas, e das nossas das nossas vozes, né? Então, por isso um recado da avó, acho que esse é o recado da avó, essa luta por autoestima também, essa luta, né, pela sobrevivência de fato, assim. E, enfim, eu acho que tudo isso tem a ver com esse fio, a memória do fio. E aí, quando a gente está ali bordando esse processo, que ele é muito incrível para mim, no sentido da relação, porque é o momento que a gente está bordando, a gente está fazendo, sim, um trabalho, mas é um momento de pesquisa nosso, meu e da minha mãe. Então, ela está ali bordando, eu também estou bordando, às vezes eu estou desenhando, ela está bordando outra coisa, e a gente está conversando sobre essas histórias e se emocionando muitas vezes, né? Porque a gente se questiona, tipo, e aí, o que significa a gente estar aqui bordando, né, a nossa fronteira Wapixana, por exemplo, que é uma obra que a gente fez bordada, bordando novas fronteiras, né? Bordando textos, costurando essas histórias. E a costura é o que fez a vida dela, né? Ela aprendeu a fiar e a costurar na infância, e até hoje ela costura.
Então, por isso que eu acredito que é um caminho, caminho das mães, né? Acredito no caminho das mães. Que maravilha, Gustavo, que você apreciou a leitura, porque eu apreciei a obra, né? E realmente foi muito bom ter trazido, assim, gostei como você pôde explorar. Eu pensei em trazer um outro texto, uma outra leitura, já que você gostou, até vamos fazer isso aqui agora. No ano passado, né, as pesquisadoras Beatriz Azevedo e Julie do Rico editaram um livro chamado Poesia Org, né, Poesia Indígena Hoje, algo do tipo, né, pode ser acessado em poesia-o-e-s-i-a.org. Muito bem, esse é o site. E lá tem um dossiê, né, de reflexão sobre a poesia, sobre a literatura indígena, né? E tem um poema seu, né? Não é à toa que eu estava apresentando o senhor como um artista, um multiartista, ou um artista multimídia, ou que etiqueta a gente prefira, né, na ocasião, né? Muito bem, Gustavo, se você não se assustar muito, eu vou fazer uma leitura do seu poema, que se chama Ossos na Terra e Caminhos de Articulação da Memória. Ir ao lugar, mesmo que não conheça ninguém, nenhum dos seus parentes indígenas. Ir ao lugar, o possível lugar. Qual é o possível lugar onde estão os ossos dos seus parentes? Qual é o possível lugar? Ouvir, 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 ouvir. Cuidar com o que vai dizer, pois pode ferir sem perceber. Qual é o possível lugar onde estão os ossos dos teus parentes? Qual interior vai além da escuta? Reação da escuta. Pois talvez não tenha ninguém para te contar história alguma. Se tiver, escuta tudo antes de gravar qualquer coisa. Grava dentro, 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 para ouvir, ouvir, ouvir. Aprender a arte de ouvir. Para vir a ser. Possibilidades do vir a ser. Qual é o possível lugar onde estão os ossos dos teus parentes? Vai lá ouvir, ouvir a ser. Tem coisas que nem a foto vai ver, nem o texto dizer. Sonhe, sonhe, sonhe. Onde estão os ossos dos seus parentes? Onde enterraram os ossos dos seus parentes? Aqui? Lá? Nos interiores de quem ou de onde? Ouve, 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 ouve. Ouve ninguém para contar história? Sonhe. Como ir ao lugar dos ossos em tempos de vírus? Aguardar. Tem que ir, ir, ir. Colocar o pé, pé, pé. Ouvir, vir, vir. Talvez não ouve nada e ninguém saiba de nada. Não. Lidar com as vazantes. Os vasos de barro quebrado e os vazios. Talvez tenha algo. Talvez leve décadas andando para desamarrar os laços, as vós laçadas e ver os nós das lágrimas. Talvez só suposições e subjetividades. Não sabe de onde veio? Arrancaram isso de ti, da memória dos seus, um lugar comum. Caso encontre o seu rumo, os caminhos de retorno à terra, o que devolve? O que envolve? Movimentos, retomadas, choros, artes, pesquisas de artes acadêmicas, sonhos, veias, rezos, ciências, misturas, devaneios, literatura indígena, voz, roças ou articulações políticas. Vá onde estão os ossos dos seus parentes. E aí é muita humildade, força, paciências e pá para plantar as ciências dos ocorridos.
Esse é o poema do nosso querido Gustavo. Eu fico... É um poema que eu gosto muito. É um dos poemas que eu mais gostei dessa coletânea, que é uma coletânea muito boa mesmo. E ele é um poema que expressa muito das coisas que a gente está falando, né? É, sobre o fio da memória, né? Na verdade, onde expressa muito a terra e a memória, né? Isso, a importância disso. Eu não vou tentar fazer um comentário, uma interpretação. Eu quis trazer essa leitura e, se você puder também tecer algumas palavras, assim, de onde veio ou para onde isso te leva, essa leitura, Gustavo. Vou falar para onde isso me leva, porque eu acho que isso é mais fértil agora para a gente. Então, para onde isso me leva, né? Me leva na memória dos nossos e na memória e na luta presente, né, para um lugar, por exemplo, que é a luta da demarcação de terra. Então, quando a gente fala sobre ir ao lugar e a importância de um território originário, é porque é importante mesmo, porque são territórios sagrados, né, que muito nos ensinam sobre a nossa existência. Então, é importante lembrar e memorar a luta de fato, de décadas dos nossos parentes, a luta com fazendeiros, a luta com o próprio gado, a luta com os madeireiros, as invasões de terra. Tudo isso, eu tenho que passar por isso. Me leva, assim, para a origem de quando nasce esses pensamentos, que é uma visita no cemitério mesmo, indígena, dos nossos parentes. A primeira vez que eu fui no cemitério Wapixana e vi lá a minha vovozinha. Então, ele nasce dali e como tudo é muito efêmero e tudo se transforma, o próprio corpo, né, se integra à terra, o que eu encontrei quando eu estava lá? Eu encontrei duas coisas que para mim emociona, assim, de falar agora, que é um pé de jenipapo, né, que estava ali no nosso tio, e uma castanha. Então, essa castanha, eu trouxe comigo para plantar ela. Encontrei essa castanha bem assim onde tava, a minha avó foi enterrada, a castanha estava inteirinha. E eu acho que isso que é a beleza da transformação das sementes que a gente vem falando, né, e tecendo aqui. Então, é isso, você planta uma pessoa, nasce um jenipapo, você planta outra, nasce uma castanha, planta outra ali, nasce um pé de mamão, pé de manga. E essas árvores, elas também têm essa memória. Então, para onde que me leva esse poema? Me leva, inclusive, para isso, de estar embaixo do pé de manga, e quando cai uma manga, ela conta uma história, ela faz a literatura da manga, que ela fala exatamente isso, né? É o que ela foi plantada, uma semente que era o caroço, virou uma árvore e está ali testemunhando, né, histórias a todo momento. Tem um pé de manga que eu costumo memorar, que ele é o pé de manga que está do lado da escola indígena lá na comunidade. E esse eu deixo o recado ao parente, que é uma das provocações também que a gente faz. Recado ao parente, recado ao parente, recado ao parente, recado ao parente. Qual a história do pé de manga? Qual a história do pé de manga? Qual é a memória que está na manga? A história que a manga pode contar? Que história a manga mesmo pode contar? O dia que eu estava na escola indígena, fazendo uma pintura com os alunos, eu conto essa história, que caiu uma manga na minha cabeça, e caiu mesmo. E aí, uma das alunas ali, uma das estudantes, né, ela pegou a manga e falou, e aí, quer comer a manga? E eu estava um pouco, será que posso comer essa manga? E ela, come a manga. E aí, quando eu comi a manga, a manga falou isso mesmo, que ela é um pé de manga antigo, que estava ali há muito tempo, e nessa manga, nesse pé de mangueira, a minha mãe também estava comendo manga em um outro tempo, onde não tinha aquela escola, mas tinha uma igreja, e era uma escola dentro da igreja. E
E aí eu sempre me questiono quando tem esse tipo de experiência, se eu tô só tendo um devaneio ou se realmente a manga me comunicou isso. Eu prefiro acreditar que sim, eu mordi um pedaço de manga e ela me contou essa história. Então, quando a gente fala sobre tudo isso, me leva a tantos lugares, né? Ir ao lugar, ir ao lugar, ir ao lugar, ir ao lugar. Não tem assim, não é todo mundo que tem um celular dentro de um território indígena. Então, um dia que eu estava lá, eu falei que eu queria visitar o meu tio, irmão da minha mãe, uma das pessoas que questionou muito a minha avó porque da doação da sua irmã. E aí eu falei, quero ir lá visitar meu tio, não tinha o contato dele, ele estava sem telefone, sem nada. E aí eu falei, vamos lá. Eu falei para o meu outro parente, né, que se colocou disponível para me levar de moto. E aí, no meio do caminho, ele falou assim, ó, é bem longe, a gente está indo lá, vai levar o dia inteiro essa viagem, a gente pode chegar lá e ele não está lá. Deu, mas bora lá. E no meio do caminho, a gente viu um caminhão parado, e ele trabalha também com caminhão e transporte. O caminhão dele tinha estragado no meio do caminho da jornada do dia dele. E ele estava lá parado fazia muito tempo, e aí a gente estava cruzando o caminho. Ele não sabia que eu estava indo até lá. E aí a gente foi essa coisa, olha lá teu tio, deu, ué, onde? Tá ali. E a gente parou, e foi esse encontro que é, se tivesse marcado com mapa, agenda e tudo mais, não tinha encontrado nada, a gente não tinha se visto, né? E aí ele falou, gente, vocês chegaram, tá aí o meu sobrinho. E sabe, isso depois de tantos anos, que é quase uma aparição, assim, né? Então, ir ao lugar, eu acredito que tem essas magias todas que vão nos rodeando, e a força do encontro. Então, tanta coisa que poderia expressar, mas eu acredito que é isso, né? A gente consegue acessar a memória a partir dessas relações, dessas pessoas, e eu acredito que isso tem que ser valorizado, né? Porque estava ali o meu tio passando um perrengue. Ele não tinha nem para quem pedir ajuda naquele momento ali. Como é que arruma o caminho? E no fim das contas, esse que foi o nosso dia, arrumando essa situação ali do trabalho dele, né? Então, tudo isso é muito forte, essa ideia desse poema, ele leva realmente para esses vários lugares, essas possibilidades de vida mesmo, né? E aí, claro que depois de passar um dia arrumando, a gente pode se encontrar e estar ali conversando e dando risada, e também relembrando várias dessas histórias, né? E um convite que ele fez nesse dia, vou deixar registrado aqui, pensando aqui na ideia da cápsula do tempo, né? Vai que um dia essa mensagem chega ali até ele também. Então ele pegou e fala, Gustavo, a próxima vez que você vir aqui, a gente fica conversando de tudo isso e a gente faz um próximo livro. E eu acredito que é assim que as coisas nascem. Essa é a força, a potência, né? A potência de memória mesmo, que a gente pode produzir e de animar, né? Nos animar a escrever um livro, né? Uma história, nos animar em fazer uma história também e caminhar, né? Essas possibilidades de caminhada. Eu acredito que é isso, a gente só consegue articular a nossa memória a partir desses rastros e essas fogueiras, né? Que elas vão ali toda hora virando cinza e vão se transformando e logo estão no vento. Mas às vezes é uma semente de castanha ali, né? Uma castanha de caju. Gostei muito de onde esse poema chegou, de onde ele veio e como ele reverberou para você agora, Gustavo. Eu vou sentindo, assim, junto com você, que a arte é um território, né? É uma forma de reterritorializar, na verdade, também. Que também tem muito, que está muito, embora venha de outro sistema, de outro pensamento, abre possibilidade de expressar coisas que estão muito em consonância, né?
com o modo de pensar dos nossos parentes, do povo indígena. Eu digo isso porque é uma coisa tão bonita de ouvir você contar que o seu próprio tio falou: ah, quando você voltar, vamos fazer um livro aqui também, né? Porque eu acho que talvez mais do que as etiquetas, assim, de tipos, gêneros, de linguagens e etc., né? As linguagens artísticas permitem, enfim, tem uma pesquisa de linguagem, mas elas permitem essa... dar vazão, né? Como eu estou tentando exprimir, assim, afetos, memórias, intuições. E afetos, memórias e intuições são uma ciência, digamos assim, que os nossos ancestrais sabiam muito bem. É isso que me faz conectar, assim, ouvindo a sua narrativa, assim, lá na terra indígena Kanawanin, né? Então, a gente já pôde palmilhar uma considerável espiral aqui no nosso papo, Gustavo. Bom, falamos da literatura, das artes visuais, de um pouco de como você tem exibido seus trabalhos, né? E, muito bem, como não podia deixar de ser, as notícias sopram, os passarinhos dizem que você é um dos artistas convidados para a Bienal de São Paulo, de 2021, se não me engano, desse ano, ou do ano que vem, eu não sei como vai estar a programação, é de 2021, né? Então você deve estar elaborando alguma obra, você está em vias de elaboração, está em processo. Você pode contar um pouquinho para nós o que você está tramando nesse momento? Pois é, esse vem sendo um processo curioso e longo, agora eu acredito, porque essa caminhada começou em 2019 também. 2019? Começou no final do ano. E aí, com a pandemia, a Bienal aconteceria ano passado, né? 2020. Então, ela foi adiada para 2021. E isso foi alongando toda essa imersão, né? E vem sendo uma caminhada muito, muito bonita, eu acredito, principalmente pela questão da equipe, né? Acho que é isso que eu gostaria de expressar hoje sobre esse projeto, né? Porque na equipe, como que a gente pensou ela? A gente pensou uma produção, um ateliê em deslocamento, essa ideia de ateliê. Um ateliê, ele pode ser qualquer coisa, né? Ele não precisa ser um quarto, uma sala, um estúdio, todo um aparato, assim. Você não precisa de nada, na verdade. Você precisa do básico, que seriam alguns materiais, assim. Tentar trabalhar com o mínimo. Você tem um pedaço de pano e um fio, por exemplo, pronto, você pode assumir que esse é o seu ateliê, o que você tem ali. E esse ateliê em deslocamento, ele conversa com essa ideia de encontro com os meus parentes e a gente fazendo o nosso ateliê em deslocamento, né? Então, claro que existe um objetivo lá de apresentar o trabalho na Bienal, mas esse processo de ateliê, ele é revelador nesse sentido, como eu vim exemplificando até essa ideia do livro com o tio, por exemplo, é então se colocar nesse campo criativo com os meus parentes mesmo, aproximando de fato essas fronteiras de Roraima e Paraná, para a gente criar, né? Então, a gente conseguiu trabalhar com fotografia. E para deixar marcado aqui também os nomes, né? O Wanderson Wapichana, que é meu parente, e trabalhou, né, com a produção de fotos e performance. Ele é um artista, um designer, e também é um estudante de direito. E essa ideia de colaboração, né? Junto com ele, junto com a Rosiane Cadete, que é a historiadora Wapichana, e acabou de atravessar essa camada de mestrado, de entregar seu projeto, e ela faz um trabalho muito importante
né, pensando a história wapixana a partir desse, do contexto que ela está, olhando o contexto das crianças wapixana. E então, no trabalho que a gente veio dialogando com eles, e também que faz parte da equipe, a minha mãe, a Lucilene wapixana, trazendo também a memória, a visão dela, os fios. E também um artista mirim, que é o Emmanuel wapixana. E junto também nesse bonde, a Paula Berbert. A gente convidou também uma antropóloga e produtora, né, para estar junto, caminhando e produzindo. E tudo isso, essa possibilidade de trocas é o que vem gerando os trabalhos, né? Então, eu acredito que esse lugar do encontro é o que eu e a Rosiane, a gente sempre fala. Só de a gente estar falando, conversando, tudo isso já é muito improvável. A gente tem essa consciência. A história da minha mãe me coloca num lugar de descontextualização. A gente tem esse entendimento de descontextualização do território originário. Então, o fato da gente ter consciência da nossa história, entender essa relação, já ter construído todas essas pontes, estar em diálogo, estar conversando, isso há décadas que vem acontecendo, a gente fala que só o fato da gente estar conversando, a gente já está fazendo arte, essa é a nossa arte. Por quê? A gente já está criando mundos, a gente já está criando possibilidades de existência, possibilidades de vida, possibilidades de choros, possibilidades de entendimento, possibilidades criativas, de produção de texto, possibilidades de trabalhar realmente as autoestimas, possibilidades de trabalhar a saúde mental, de fazer caminhadas, entendimento da própria história, né? Investigar isso mais a fundo e aproximar os vários contextos. Então, essa equipe, eu acredito que ela, a gente fez, é um primeiro projeto que a gente está fazendo nesse contexto da Bienal, e ela muito, muito nos alimenta, tem muita potência essas pessoas que a gente vem trabalhando. Então, eu acredito muito, muito nisso. É um trabalho que ele evoca realmente essas trajetórias de luta também, e pensando realmente, né, na nossa fala, por exemplo, que eu tô aqui fazendo essa presença, como uma borduna também, onde a gente está ali contando e a gente precisa se colocar e dar essas bordunadas aí, porque senão a gente fica num lugar não muito feliz, né? Então, essas possibilidades de campos alegres também, cabe a gente estar aqui desenvolvendo, e eu acredito que esse trabalho a gente consegue trazer essas provocações também para nós. E esse ateliê, ele acaba indo para esse lugar que a nossa conversa se desenhou também aqui ao longo desses minutos que a gente conversa. Então, ela não tem uma limitação de linguagem, né? A gente foi produzindo desde questões sonoras, quando um canto é evocado, ou lembrado, ou acessado, ou um próprio choro, né? O que a gente falou no poema, os nós das lágrimas, né? Então, existe esse processo de reconhecer um nó numa lágrima, né? Um ateliê, às vezes, possibilita isso. E o que eu gosto de falar é que eu não vejo a arte como um lugar de desabafo, né? Às vezes, também tentam pintar esse lugar. Eu vejo muito mais nesse lugar do terreno fértil, né? O que é possível fazer a partir dessa relação, que ela é maravilhosa, ela tem a tradição e tem, né, a potência desses seres pensantes, dessas pessoas. O que a gente consegue fazer, afinal? Eu acredito que muita, muita coisa. Então, enfim, é um pouco disso que a gente veio fazendo. Esses encontros foram incríveis. A gente teve muita limitação, muita, muita limitação por conta da pandemia, assim como todos e todos os projetos, mas a gente consegue exatamente se adequar ao que a gente já vem estudando há muito tempo, né? Como estar num ateliê à distância. A gente está aí realmente atravessando isso também, né? Um ateliê que é realmente de aproximar esses territórios Paraná e Roraima e estar de encontro, né, com essas histórias todas. Então, é um pouco disso.
E logo, logo mais a gente vai poder ver essas caminhadas aí que ela acessa a memória e a tradição do território originário, conversa com contextos diferentes, de regiões diferentes, existe um diálogo amplo com outros seres, as pedras, por exemplo, enxergando as pedras como não só marcos territoriais, mas marcos de memória e seres, né? Seres que carregam, comportam histórias, né? Do mesmo modo que eu estava falando do pé de manga, a gente fez uma investigação a partir desses caminhos da memória das pedras, né? Então, o trabalho tem muito a ver com isso e a gente segue caminhando. Que esse terreno da arte siga muito fértil, né, para você e todos os parentes que têm feito emergir tantas narrativas, sensibilidades, né, que encantam. Né? A gente já percorreu um pouco de tudo. E, Gustavo, eu queria perguntar se você gostaria de fazer algum comentário final, alguma mensagem, alguma coisa, algum desfecho assim para a conversa, ou alguma pergunta, se você quiser por acaso fazer também, né? A gente tem conversado bastante assim sobre nossos trabalhos, assim, que volta e meia se cruzam, né? Como a gente mesmo já se cruzou aí no encontro literário. Para finalizar, eu deixaria essa mensagem que eu venho repetindo em vários lugares, que é: não apagarão a nossa memória, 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 não apagarão a nossa memória. Não apagarão a nossa memória. Não apagarão a nossa memória. Então, fica esse recado de não apagarão a nossa memória. E também um pouco de respiros todos aqui. Gostaria de agradecer essa conversa toda. Deixaria essa mensagem que sim, que a arte é um lugar onde a gente vem olhando de um modo amplo, né? Não se trata de um quadro na parede ou de uma reflexão só filosófica, né? Se for essa palavra, mas tem muito a ver com um campo amplo de existência e sobrevivência das histórias e, no meu caso específico, sim, de estar olhando, por mais que a gente não tenha falado diretamente disso, mas as questões de autoestima, da saúde mental que a gente vem conversando. E eu acredito que seria importante finalizar com esse recado, né? Como isso é importante para nós continuarmos e estar trabalhando todo esse olhar. Então, não apagarão a nossa memória, apesar das várias doenças presentes, não apagarão a nossa memória, apesar dos problemas, dos vícios, das invasões, de tudo isso, não apagarão a nossa memória, porque estamos aqui, somos sementes que estão aí se multiplicando, estamos vivos, estamos alegres também, estamos conversando, não apagaram a nossa memória, apesar da bebida, do alcoolismo, todos esses problemas aí, a gente vai atravessar isso sim. E a nossa arte está aqui para dialogar, né, com esses vários campos e terrenos férteis sim, que são as terras aí que realmente estão, né, cheio de semente já plantada. Então, eu acredito muito nisso. Seguimos a caminhada com força, acreditando, com saúde, bebendo água, e vamos aí caminhando. Maravilhosa conversa, muito grato, Idiahuri. E fica um abraço aqui para você e para todos os ouvintes. Não apagarão a nossa memória. Muito obrigado, Gustavo. Eu também gostei muito da nossa conversa. Fica um até breve, até logo. Nietzsche, é ligado a todo, né? Tanto que seja hoje, nesse momento difícil, né? Como se fosse a gente ficando tudo Nietzsche, que liga, representa assim, nosso espírito ao espírito de Nyanderu, Nietzsche.
é, significa tudo, né? Então essa palavra significa tudo pro Tinitinó. Por exemplo, a Nyetinó é muito sagrado, né? Nyetinó é uma coisa que é conectado com um ao outro. Então, esse é o Nyetinó que eu coloquei, né?